Valorização da vida. O governador José Serra abriu a Conferência Internacional dos Direitos Humanos em São Paulo. O encontro é promovido pela Secretaria de Relações Institucionais do Estado e pelo Núcleo de Estudos da Violência da Universidade de São Paulo. Uma nova ETEC, desta vez em Cotia, na região metropolitana de São Paulo. A escola técnica oferece, desde o segundo semestre de 2009, 4 cursos técnicos gratuitos com a qualidade do Centro Paula Souza: administração, contabilidade, informática e redes de computadores. Mais transporte de qualidade. Começaram as obras de ampliação do corredor metropolitano ABD, que liga São Mateus ao Jabaquara, passando por Diadema. A nova extensão ligará Diadema ao bairro do Murumbi, na zona sul de São Paulo. Serão mais 12 quilômetros de faixas exclusivas para ônibus, 18 pontos de parada e 5 estações de transferência. Vitória do esporte paulista. O governador José Serra sancionou lei que prevê a renúncia de parte do ICMS para que a iniciativa privada invista em projetos esportivos. A expectativa é que pelo menos 100 milhões sejam aplicados em 2010. Na mesma cerimônia, 75 municípios assinaram convênio para a implantação do programa Esporte Social e para obras de infraestrutura esportiva. O total de recursos repassados às cidades foi de 6 milhões de reais. Segurança e conforto para quem vai curtir a praia. O governador José Serra deu início à Operação Verão no litoral paulista. A Polícia Rodoviária reforçou o efetivo nas principais estradas do estado e mais 3 mil policiais civis e militares estarão trabalhando até fevereiro nas cidades da região. Já para garantir um verão com água para todos, o governo de São Paulo investiu R$1,5 bilhão de reais na ampliação da rede e melhoria no abastecimento em todas as cidades do litoral. Segurança, saúde e transportes. Estamos em cima de cada um dos problemas, para que este ano o verão seja melhor do que no ano passado, como foi no ano passado, melhor do que no ano retrasado.